do último concurso do Banco do Brasil. Essa questão aqui, ela caiu para agente comercial. Agora eu peguei uma questão que caiu para agente de tecnologia. Passo a passo, vamos lá. Nosso método IMOP. Nosso método IMOP. Vamos lá. Durante o atendimento, o cliente de um banco relata ao gerente do atendimento sua disponibilidade para investir R$400 mil. Parou. Então, o investimento dele, ele vai investir R$400 mil. Beleza. Eu estou interpretando a questão. O gerente tem ao seu dispor 5 opções. Então, o gerente fala, olha, eu vou te dar 5 opções, que é a renda fixa, vamos chamar de RF. Renda fixa, RF. CDB. Tem fundo de ações, eu vou chamar de FA. Fundo de ações. Nós temos o LCI. E nós temos o LCA. Felipe, o que é LCI? O que é LCA? Quando você estuda lá a parte de conhecimentos bancários, você vê mais a fundo isso aí, letra de câmbio, tal, mas não precisa. Para matemática aqui, você não precisa. Beleza. Aí ele diz que vai ser respectivamente. O que é respectivamente? É na ordem. Então, ó, 20% é o primeiro. 10% é o segundo. 30% é o terceiro. 15% é o quarto. E 25% é o quinto. Só que esses valores são os valores, são os percentuais do que ele tem para investir. Concorda? Então, esses percentuais são percentuais que ele vai colocar do investimento dele. Então, o que que significa isso? Que é 20% de 400 mil, 10% de 400 mil, 30% de 400 mil, 15% de 400 mil e 25% de 400 mil, que é o valor que ele tem para investir. Então, é isso que você precisava para interpretar. Agora, você vai lembrar do modelo de resolução. O que é o modelo de porcentagem? É dividir por 100. Então, o que é 20%? 20 por 100. O que é o D? É vezes 400 mil. O que eu posso fazer aqui? Ó? Presta atenção. 2 zeros lá em cima. Eu corto com 2 zeros aqui embaixo. Então, vai ficar 2 vezes 4, o que é 8. Quantos zeros sobraram? 1, 2, 3, 4 zeros sobraram, porque os outros 2 eu cortei. Então, sobrou os 3 zeros aqui, ó, e mais 1 zero daqui. Então, 4 zeros. 1, 2, 3, 4. Então, a renda fixa é 80 mil. Olha a letra A. Olha o olhinho na letra A. Olha a letra A. Renda fixa, 80 mil. Galera, não é exatamente isso? Gabarito letra A. Acabou. Felipe, e o restante? Não tô nem aí. Eu vou para a próxima questão. Essa eu já acertei. Pronto. Acabou. Repara que a última fase aqui foi a fase das operações, fechando o nosso método IMOP. Percebeu, meus amores, que com técnica, com método, fica tudo mais fácil? Então, você precisa saber o conteúdo? Sim, você precisa saber que o conteúdo de porcentagem é uma divisão por 100. Você precisa saber que o da, de, do significa multiplicar. Esse é o conteúdo. Agora, você tem que ter a mentalidade certa de entender que, mesmo que você possa ter errado a questão, você tem que fazer uma próxima, tentar, errar, faz parte do jogo, não tem problema, tá bom? E aplicar o método. Então, esses são os 3 pilares. O conteúdo, que é a matéria,
A mentalidade certa, que é para que você não desista no meio do caminho, por isso é importante estar perto de pessoas que têm o mesmo objetivo que você. Eu sofri muito com isso quando estudava para concurso público, porque ninguém da minha família estudava para concurso público, ninguém era servidor público, então acabava ficando desmotivado. Por isso é importante você estar perto de pessoas que estão com o objetivo de estudar para o Banco do Brasil, porque você se mantém sempre motivado. E a partir daí é só a gente seguir junto com planejamento e aplicando o método certo, tá bom? Se você for fazer as outras questões, quer ver, ó, só para a gente poder praticar. Qual é a dica do 10% que eu dei para vocês? É cortar o zero do número. Então, 10% de 400 mil é 40 mil. Então, o CDB é 40 mil. A letra B de bola fala que o CDB é 60 mil. Não, tá errado. O CDB é 40 mil. Olha o FA, que é fundo de ações. Fundo de ações, 30%. Olha como você pode ganhar tempo. 30% é 20% mais 10%. Então, 30% é só você juntar os dois lá de cima. Por quê? Porque o de cima foi 20, o de baixo 10. 20 mais 10, 30. Então é só você juntar esses dois aqui, ó. Então vai ficar 80 mil mais 40 mil. O que vai dar 120 mil. Ele disse que era o fundo de ações 40 mil. Nada. 120 mil. Tá bom? Felipe, eu não gostei dessa solução. Tudo bem, você fazia do jeito que eu ensinei. 30% de 400 mil. Dois zeros com dois zeros. 30 vezes 4 mil, isso dá 120 mil. Poderia fazer do jeito tradicional. Tá bom? 15%. 30% é 120 mil. 15% é a metade de 30. Se 15 é a metade de 30, então 15% vai ser a metade de 30%. Quem é a metade de 120 mil? É 60 mil. Tá vendo que com a prática você vai ganhando tempo? Ele disse 100 mil. Não, é 60 mil. Então, eu só tô mostrando para você aqui o erro das questões, tá bom? 25%. 25% você poderia somar aqui, ó, 10% do CDB com 15% do LCI. 10 mais 15 dá 25. Então era só somar 40 com 60. 40 mil com 60 mil dá 100 mil. Ele disse 120. Na verdade é 100 mil. Ou então, o que que você poderia fazer? Deixa eu apagar aqui o marca-texto. Você poderia fazer 25% de 400 mil. Corta dois zeros. 25 vezes 4, isso dá 100. Como tem mais 3 zeros para colocar, 100 mil. Ok, galera? Então, eu acabei fazendo um pouquinho mais rápido, porque a gente já tinha achado o gabarito. Eu só fiz para a gente poder praticar. Combinado? Sim ou não?